Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você, patinador iniciante, a cair com o seu kit de proteção. Vocês estão assistindo esse vídeo sexta-feira às 10 da manhã. Eu apresentei para vocês o kit da Ars. E você, patinador iniciante, que vai começar a patinar, eu já te digo uma coisa. Você tem a opção de começar a patinar sem kit de proteção. Tudo bem, é a sua escolha. Só que você tem a opção de começar a patinar e usar um kit bacana e não travar a sua evolução. Por exemplo, uma pessoa que usa kit de proteção, um ano ela patinando, ela tem menos contusão, ou seja, ela vai evoluir muito mais que uma pessoa que está iniciando andando há um ano sem kit de proteção. Então vamos lá, ó. Esse vídeo vai ser rápido e bem objetivo porque é simples. A primeira coisa, quando você for cair com kit de proteção ou qualquer outro tipo de tombo, todos nós como patinadores torcemos para que você caia para frente. O pior tombo do patins é para trás. Então vamos recapitular a postura do patins. Joelho flexionado e as mãos aqui, ó, pra frente. Aqui, ó, é a sua zona de equilíbrio. Então você vai patinar aqui, ó, joelho flexionado e sua zona de equilíbrio. Pra nunca você cair pra trás. Em nenhum momento, se você tá esticado andando assim, ó, você pode cair pra trás a qualquer momento. Então, aqui, ó, você põe as duas mãos no joelho. Já tem vídeo de postura ideal aqui no canal, tá aqui no card. Mas só para recapitular, as duas mãos no joelho. Você sai fazendo a cadeirinha, tira as duas mãos do joelho e põe ela à frente. Então, você já sabe que para trás você nunca vai cair. Então, você tá patinando aqui e tá evoluindo. Tô patinando e tô evoluindo. Então, você tá evoluindo. Joelho flexionado e mão aqui, ó, na frente, que é a sua zona de equilíbrio. Você não vai cair para trás porque a tua postura tá ideal. Você, aconteceu um acidente, alguma coisa, nunca lute contra o tombo. Não tenta levantar, se segurar, não tenta nada. O que que você vai fazer? Sentiu que vai cair. Você vai literalmente desmaiar o seu corpo, desmoronar com o joelho no chão e na sequência, nunca com a mão fechada. Abrir sua mão para usar aqui, ó, as placas do Sting Guard, vai cair e depois o cotovelo. Então é, joelheira, Sting Guard e cotovelo. Olha, vou mostrar para vocês. Ó, tô evoluindo. Beleza? Tranquilo. Você viu que eu tropecei. Eu não lutei contra o tombo. Então você tá aqui, ó. Desmorona. Não tenta lutar contra o tombo, senão a joelhada vai ser muito forte. Desmorona. Mão aberta e cotovelo, ó. Pode filmar daí, tô. Ó, tô aqui. E aí, uma rodinha bateu na outra, ó. E aí você pode falar assim, pô, tudo bem, eu sou um patinador iniciante e o Zamba tá ensinando a gente a cair com um kit de proteção, só que com uma velocidade mais ou menos. E se eu evoluir bem rápido e começar a ir mais rápido e me desequilibrar pra frente? Será que o kit da Ars segura? Vamos ver. Lembrando, como no vídeo de terça-feira que eu mostrei pra vocês, apresentei ele, ele é mais robusto, ele não é um kit de passeio. Olha só, com um pouco mais de velocidade. Perfeito. Perfeito. Lembrando que esse chão não é liso. Então, você viu que ela segurou. Aí você fala, tudo bem, ele foi um pouco mais rápido, e se eu evoluir? Então vamos fazer o último teste de cair com um pouco mais de velocidade. Desmorona, não luta contra o tombo. Desmorona, joelho, mão aberta e por terceiro, a cotoveleira. Vamos lá. Perfeito. Eu tropecei com um pé no outro, que isso acontece muito quando o patinador iniciante tá fazendo a passada. E aí, eu não lutei contra o tombo. E aí, se um cara que não tá com kit de proteção, 15 dias sem andar de patins, 15 dias sem evoluir. E é isso, galera. É um vídeo rápido, só ensinando pra vocês como cair com o kit de proteção. Como no vídeo de terça-feira, eu vou falar no vídeo de sexta-feira aqui também. Primeiro link na descrição do vídeo, você pode adquirir o kit da Ars. É o melhor custo-benefício do mercado. Praticamente o preço de um kit de passeio, sendo robusto, olha.
sendo cheio, parece um district. Muito legal mesmo. E é isso, galera. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma como que eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha e não se esqueça. Primeiro link na descrição, kit da Ars, ou venha ter um contato direto com a gente da GoRoller, acessando aqui a gente, ó, pelo @GoRoller, nosso Instagram, ou chamando a gente no WhatsApp. Fechou? E é isso. Eu aguardo vocês. Até o próximo vídeo do canal, que é terça-feira, de um Urban irado com a Nicole. Até lá!